E aí galera, que Mengão é esse, hein? E o Coringa? E o Coringão? Levou um passeio, hein? Levou um passeio. E olha, e foi pouco, pouquinho mais, ia para os quatro. Aí, para chegar aqui no Maracanã, para a próxima, ia dar zebra. Bom, mas sem vinheta eu não entro, sem like é eu não comento. Eu tenho e uso muito o melhor aplicativo de futebol do mundo. Se você ainda não tem, você precisa clicar nesse link aqui embaixo, que está na descrição desse vídeo, ou no QR Code que está aqui na tela. É claro que estou falando do aplicativo OneFootball. Com ele, você acompanha as principais ligas europeias o Brasileirão, a Libertadores que está pegando fogo e muito mais. Baixe logo, é rápido e de graça. Tô falando de quê? Um futebol. Valeu, galera! Olha aqui, para tudo aí. Quem contratou a um? Contratou bem. Tem outro por aí? Na Europa acho que tem. No Brasil não tem. Então vou mandar um recado pro Arrascaeta. Arrascaeta! Vou botar no meu megafone. Alô, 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 alô? Arrascaeta, seu desgraçado! Cadê a minha camisa autografada? Que que é isso, hein? Vai jogar assim, caixa prego. Vai jogar assim, caixa prego! E outra coisa, viu o gol? O gol, reclamação, bateu na mão, não bateu na mão, a mão estava encostada, o braço, não sei o quê. O problema não é esse. É que um bate e rebate, né? bate e rebate, tudo bem, bateu no braço do João Gomes. E sobrou aqui, para quem? Para ele, está de frente. Ele ainda deu uma arrumada na bola. Ainda teve esse, essa capacidade, né? No meio do bolo, porque tá um bolo. Tá um bate e rebate. Bola sobrou aqui. Ele deu uma arrumada e meteu uma curva na criança. Ela entrou lá no. O, o Cássio ficou. De onde veio esse cara, mano? De onde veio essa bola? Como é que entrou aqui? Aí já não dá mais. 1x0 Flamengo. Agora, o pior não é isso. Ou o melhor não é isso. Ele jogou liberado no meio do campo. No meio do campo do Corinthians, tinha. Do Queiroz, Cantilho e Maico. E ainda de vez em quando chegava ali o, o Adson e tal. Mas o cara tá rodando sozinho. Tá jogando sozinho no meio do campo, cara. Como é que vai deixar um cara desse, que sabe tudo, jogar à vontade? Está ali, tá aqui, pega a bola aqui, roda para lá, vai para um pouco mais na ponta, vai na outra ponta, bem aqui no meio. E ele tá rodando aí. E só fazendo o jogo jogar. Só fazendo o jogo andar. E do lado dele, o Everton Ribeiro também jogou pra caramba. Aí como é que vai segurar isso? Que meio do campo que vai sustentar isso aí? E ainda do, um pouco mais atrás, né? Tinha o João Gomes e o Thiago Maia. Então, era um toque rápido. Muito bem, muito bem o Gabigol nesse... Nessa nova, entre aspas, nova função, ele vem aqui, vai ali, dá um toque, aí de repente ele aparece na área, como apareceu né? no gol que ele fez, numa jogada do Rodinei. Rodinei está muito bem, não, não larga mais essa lateral, é muito forte. Ele vai, quando ele vai, ele vai, né? ele não quer saber, rompe por aqui. Só que fica fácil para o Rodinei que tecnicamente, não tem, uma, né? Não tem uma técnica muito, muito apurada. Está certo? Estou né? discutindo tecnicamente. Agora, ele é forte. Né? Então, ele, é, ele encontra aqui Everton Ribeiro. E encontra aqui, meio do campo, ou João Gomes ou o Thiago Maia. E se ele entrar um pouquinho mais, ele vai encontrar com a Rascaeta aqui, ó, pela meia esquerda. Fora o centroavante. E fora... Ainda do lado direito, o Gabigol, que sempre fica por aqui, com o Everton Ribeiro, para começar a, a movimentação. Então, para ele, está ótimo. Mesmo que, fisicamente, ele é forte. Né? Marca bem. E está apoiando bem com o apoio desses caras que pintam na frente dele. Aí a sopa no Melo. Já, já dizem por aí que ele, Rodinei, está pensando em seleção brasileira. Ué. Ele todo direito, tá certo? Lateral, tá faltando lateral na seleção, ele vai para dentro, tá certo? Lá, o lado esquerdo, Felipe Luiz, é mais tranquilo, né? não tá saindo muito, porque o gás tá acabando, tá tocando e tal. Chega, vem no meio, né? faz um, de vez em quando uma ponta aqui, mas chega mais no meio pro toque. E a defesa, Davi Luiz e o Léo Pereira, estão ali plantados, guarnecidos pelo. Pelo meio do campo, que deitou e rolou no jogo. O time do Corinthians apareceu muito pouco jogando, muito pouco. Marcou muito, correu atrás do time do Flamengo. Essa é a pura verdade. O time do Corinthians jogou, vou botar aí, para não dizer exagero, 10, 12, 15 minutos de jogo, no total. Na né? Stotts, o Guedes. Né? O Guedes não pode sair, não pode, o Roger Guedes não pode sair do time. De uma maneira ou de outra tem que achar uma posição para ele, como o, o Mosquito também, trouxe né? o Giovanni depois do segundo tempo, mas é um time, eu, eu diria, pelo menos hoje, é, foi um time limitado. Né? Um toque com uma certa dificuldade, um ou outro jogador mais saliente, mas no conjunto, ele perdeu muito. No conjunto, eu, o Corinthians correu mais atrás do time do Flamengo do que jogou. E o time do Flamengo é o toque do Flamengo. Toca, chega lá, endureceu, volta a bola, complicou aqui no meio, que o meio apertava, o meio do Corinthians apertava, metia no zagueiro, zagueiro no goleiro, aí começava tudo outra vez. O Flamengo está bem, 0x0. Tudo bem, tem um jogo. Né? O segundo jogo é dentro da casa, dentro do Maracanã, dentro do campo do Flamengo. Então o Flamengo estava à vontade. De repente mete um gol e mete o segundo gol, aí vai correr atrás como? Com o time todo desorganizado no time do Corinthians? E, e com as substituições. Você vê, o treinador do, no intervalo, ele mexeu. Ele mexeu no time, ele mexeu no meio do campo e na frente. Ele tirou o cantinho botou o Juliano, tirou o Adson e botou o Roger Guedes, centroavante. Então, depois ele tirou o Mosquito, botou o Giovanni. Tirou o Maicon, entrou o Falso Vera. Saiu o Duqueiroz, entrou o Rony. Ele mexeu no meio do campo. Não estava funcionando. Ele tinha razão. Mexeu no meio do campo, deu uma melhorada. A frente não funcionou. Ele mexeu na frente. Ele tentava, de todas as maneiras, sair desse. Essa confusão toda que estava o time do Corinthians. Né? De vez em quando, uma escapada, um contra-ataque com dois. Contra-ataque com dois para vencer os sete que tinham lá atrás do Flamengo. Não vai conseguir furar esse bloqueio para chegar no Santos, que ainda fez duas grandes defesas de chute de fora da área. Um do Guedes e o outro ainda do... É, mosquito, Gustavo Mosquito, muito bem. E o time do Flamengo? É isso aí. Aí piorou pro time do, do Corinthians por quê? Porque saiu o Gabigol, entrou o Lázaro, que já tá mais ou menos né, previsto. Saiu o Pedro, entrou o Cebolinha. Saiu o Arrascaeta, entrou o Vitor Hugo. Só que aos 27 do segundo tempo. Saiu João Gomes, entrou o Vidal. Então o Vidal parece que já está no time do Flamengo há 30 anos. Perfeito ali. Tiago Maia, pouquinho mais atrás. E ele se aventurando ali. Com o Everton Ribeiro. Com, com os homens de frente. Toque de bola. Essa molecada que está chegando. Ele está bem adaptado já a essa molecada. Um bom jogador, né? ele é um bom jogador. É um bom jogador. Já está limbado toda a vida, né? Aí ele se junta aos muito bons jogadores, não tem mais problema. E aí o pior, ele se juntou ao Rascaeta. Aí eu queria jogar ali também. Bota a Rascaeta Vidal e me bota ali no meio do campo, eu com 81 anos vou jogar ali. Como é que não vou? Aqui, toma, toma aqui. Olhei, cebolinha. Aí giro para cá. Cadê o Gabigol? Lançamento. Pô, é uma teta. E aí acabou de liquidar com o time do, do Corinthians. Que eu não sei. Eu anotei aqui umas coisas aqui. Botei até aqui. O meio do campo do Corinthians sumiu. meio do campo do Flamengo joga sozinho. Não tem, não tem marcação. Então começaram a rodar ali, juntar né? e começou o toque. Lateral, complicava na lateral, vinha no meio. Todos os jogadores do meio do Flamengo jogaram uh, livres, soltos, tocando a bola. A marcação não esteve forte em cima dos. Pelo lado do Corinthians, em cima dos principais jogadores do Flamengo. É o que eu estou dizendo. Você marcar o Arrascaeta, né? aqui. Chegou aqui, tem gente em cima. Ali ele pode trabalhar à vontade. Aqui não, partir daqui não. Só que ele estava trabalhando aqui. E trabalhando ali e trabalhando lá. E a, a vontade, liberado. É o que eu estou dizendo. Depois entrou o Vidal, também liberado. Os homens de meio do campo, né? Everton Ribeiro, também liberado. Então, juntou né? esse quarteto para segurar, é difícil. É difícil. Até, até para quem está entrando né? no time. Está fácil de jogar. Então, quando você encontra facilidade né, no, no conjunto, no total, os caras que estão jogando e os caras que estão entrando, esse toque de bola, essa facilidade, é sinal de que a coisa encaixou com aquilo que o treinador pensa e aquilo que o treinador está colocando. E você está aceitando. É o caso do Flamengo. Então. Encaixou e agora para correr atrás vai ser difícil porque o time do Flamengo já pensa diferente daquilo que era joga diferente age diferente tudo pode ficar certo é o dedo do treinador ele hoje hoje ele gritou para caramba e aí fez o um gesto Sabe o que é isso? É falar. Vamos falar, pô. Estamos jogando, mas vamos falar. Olha, olha o cara. Está livre fulano. Você que não está na jogada, mas está olhando, você orienta. O cara dominou a bola. Fulano de tal. Fulano. Você está aqui orientando. Isso não atrapalha, não. Isso orienta. Por isso é que o treinador fez esses gestos todos. Né? Eu estou sempre de acordo com o cara. O cara sabe tudo. Né? Então, o time do Flamengo jogou, e o time do Corinthians olhou o jogo. Vou repetir, 10, 15 minutos de jogo no total do Corinthians. Uma coisinha ou outra. Todo o restante, só do Flamengo, jogou, deitou e rolou, e foi barato, 2 a 0. Rascaeta aos 37, primeiro tempo, Gabigol aos 5. E o Gabigol ainda perdeu um gol, Pedro! Perdeu duas grandes oportunidades, uma no primeiro tempo e outra no segundo. Cebolinha, no cruzamento do... No cruzamento do Rodinei, bola passou por todo mundo, Cebolinha entrou e bateu para fora, livre. Ainda teve isso aí. Então, vamos esperar para ver Vitor Hugo, Vitor Hugo, que é o outro que entrou, que está entrando bem na partida também. Lázaro, a gente já conhece. Eu vi, Vitor Hugo é outro. Tá chegando. Bom, craque do jogo, vocês estão de brincadeira, né? Pedir craque do jogo pra mim. Quem contratou a Ascaíta? Contratou bem. Dá pra... Dá para trocar a nacionalidade dele? ou interar aí, não dá mais, né? Não sei também porque que mandaram, que deixaram ele entrar na seleção uruguaia não Sei pra quê? Era melhor ficar fora da seleção. E aí botava ele na nossa. que na nossa... Ele seria o camisa 10, fácil, fácil, fácil. Levando a camisa para casa. Pode levar para casa. Os outros vão correr atrás. Bom, e o Neymar também vai correr atrás. Aqui é o Arrascaeta e acabou o problema. O Neymar vai arranjar uma outra história para outro lado. Isso é o que eu acho. Tá certo? Então Arrascaeta, o craque do jogo. A baranga do jogo. Eu vou botar o meio do campo do time do Corinthians. Do Duqueiroz, Cantilho e Maico. Não conseguiram absolutamente nada com o meio do campo do Flamengo. Tá certo? Arbitragem regular, dois. Gostei. VAR, 2. Pronto. Agora, para gente encerrar, live nessa quinta-feira. Vamos fazer uma live. Por volta de nove, nove e pouco. Com sorteio ao vivo. Então, quinta-feira, uma live. Treinta e nove e meia por aí, com sorteio ao vivo. Estamos falados? Valeu, galera! Estou aqui com a minha galera agora: Marco Barreto, Cleito Duarte, Theo Neto, Alex Mendonça, Leandro Oliveira, José Manuel de Oliveira, Ramon Oliveira, Cecil Carvalho, Valdinei Souza da Costa, Humberto Inácio. Fabiana Almeida da Silva, Lúcio Carlos Domingos, Davi, filho de do Beto Sena. Oh, Davizinho! Valeu, Davizinho! O Beto, Beto Senna é já faz parte do, do nosso grupo, da nossa família. Né? Família é grande, mas o Beto está aí desde cedo. Valeu, Davizinho! Beijo para você! Alexandre Dória, Gilmar da Silva... Ednaildo Lourenço, Giovanni Reis, Edson Wolf, Daniel Lobo, Gabriel Coelho, Li, Liverson Nascimento, Thales Coppola, Alexandre Flávio, Luiz Carlos, do Recreio dos Bandeirantes, no Rio, e Tiago da Mota. Essa é a minha galera, estamos juntos e agora. É esperar o Mengão e Corinthians no Maraca. Galera tem que vir toda, que vai precisar. Tirar 2x0. 2x1 um, ainda estava no jogo. 2x0 vai ter que sair para tentar um gol, o Corinthians. E aí abrindo lá atrás, a coisa vai complicar. Valeu galera! Ascaeta, seu desgraçado! Cadê a minha camisa autografada? Quem contratou esse cara? Contratou o